Falta seu árbitro. Vai, Pedro, tá bem?
Vai Pedro, vai Martino. Vai, Nossa, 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 nossa.
estou mais incomodado. Marcações, olha as marcações.
Cruza! Vai, João. Vai, Pi, vai, Pi, vai! Vai, já vai. Fala aí. Cabeça. Vai, João. É pro chão, Pi. Falta, Soares.
mensagem quase assim. Veste bem, Rodrigo. Veste muito bem. A senhora. Isto é muito mal. Essa coisa é que a gente pensava. Thank you.
Agora fazer isso.